Oi galerinha, tudo bom com vocês? Nesse vídeo fomos para a segunda parte da historinha do Coelho de Ferro. Espero que todos gostem. E, galerinha, queria aproveitar o começo desse vídeo para pedir para vocês uma ajuda. Para vocês clicar no joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho, que ajuda muito, tá? Muito obrigado a todos e vamos pro vídeo. Assim, sem que os ratos do deserto desconfiassem, Cebolona Stack começou a fazer a sua poderosa armadura do Coelho de Ferro. Poderosa? Ah, dá um tempo, foi o que deu para fazer com esta sucata. Agora nós vamos sair daqui graças a ela. Venha, Flan, eu faria ela diferente. Mickey, Valdinei, não deixe eles escaparem. Mickey, aquilo na cabeça é um balde? Fala atrás, vou usar minha munição especial. Queijo, bem pensado. Monsenhor, aqui você não passa. Água? Pera aí, tá com medo? Você não é o Casconei? Sim, mas a água enferruja ou espelto. Mas eu pensei em tudo. Ah, você vai fritar os ratos. Que fritar o que? Se liga. Bom dia, fondue. Ei, eu trouxe o chocolate. Vamos, Plan. Eu fiquei preso no funk. Vá, salve-se. Beleza, eu volto para te salvar quando tiver uma armadura mais poderosa e que não dê pau. Vejam, lá está o Cebolone. Senhor Cebolone. Ai, tudo bem? O que houve? Eu conto no caminho. Preciso voltar para casa e bolar um plano infalível para salvar o Flanjinha. Plano infalível? Ei, volta aqui! Mais tarde, chegou, até que enfim. Que roupas são essas? Fica só na farra e nada de trabalho? Garota, eu tava numa caverna cheia de ratos do deserto. Ratos? Sim, me ameaçaram até com água. Água? Ah, deixa pra lá. Convoque uma coletiva de imprensa e me traga uma buchada de bode. Buchada de bode? Que foi? Sou da imprensa, tá? Posso entrevistar você? Mônica Pimenta, encaixe ela na minha agenda. Ai, esquece, vamos para a coletiva. Tá. Logo, senhoras e senhores, como sabem, meu sócio foi capturado por ratos do deserto, mas está são e salvo agora. Pessoal, aqui está ele, Cebolona está aqui. Sim, estou aqui. Queria dizer que todo o tempo que passei no deserto me fez refletir. Todo aquele tempo sem TV, a cabo, game, internet e buchada de bode. Ah, bem lembrado. Tudo isso fez mudar a minha visão do mundo e de mim mesmo. Vai ser menos egocêntrico. Tá maluca? Claro que não. Mas decidi que não vou mais produzir lobozinhos com laio da morte, nem zumbis medonhos que soltam pum. Oh, qual é o problema do raio da morte? Haha, ele é um pandeiro, não é, turma? Não, isso é sério. A partir de hoje vamos produzir bichinhos de pelúcia fofos e politicamente corretos. O quê? Pônei Alberto, Gazela Gisela, Polvo Paulo. Polvo Paulo? Sim, ele adivinha quem vai ser seu par. Oh, vai ser um sucesso de vendas. Sucesso? Pirou na batatinha? Isso vai fazer cair nossas ações e subir a taxa de açúcar. Eu sou o dono da empresa e quero que seja assim. Cala, é tão bom ser poderoso. Isso não fica assim, vou xingar muito no Twitter. Pimentinha, vamos embora. Já falei para não me chamar assim. Vê o que vai fazer, Pimentinha. Isto. Hein? Hahaha, rapaz, essa foi a melhor invenção do Flanjinha. O que é isso? É um repulsor de coelhadas. Que mimo! Onde desliga? Aqui. Bolas. Falando nisso, cadê o Flan? Pindalolas, ele ainda é prisioneiro dos ratos. Preciso salvar ele. Virou super-herói agora? Ainda não, mas é uma boa ideia. No deserto. Veja, chefe, encontramos pedaços da armadura do Cebolone. Excelente, levem para a minha tenda. Em breve juntarei esse quebra-cabeça e montarei o meu próprio robô.
usando a tecnologia que ele usou ou não. Enquanto isso, na mansão de Cebollone Stack, pois não, sou o agente Bugleson da SHIELD. SHIELD? É, super-heróis importantes, lutadores e defensores da infância. Nominho complicado, por isso usamos uma sigla. Legal, o patrão tá nesta onda de super-herói mesmo. Cebollone Stack. Está sim, mas não pode atender agora. Está criando um traje de super-herói. Passar bem. Valeu! Nossa, ser chutado pelo chaveco é fim de carreira, hein? Não enche. Muito bem, desfila o modelito aí. Vou avaliar as padronagens do tecido e caimento. Tudo bem. Não. Não. Aff. Bandeiroso demais. Não, esse é da outra editora, depois da Processo. Eita ferro, hein, patrão? Mas é claro, é isso. Ferro? Sim, vou construir uma versão nova modernosa, melhor do que aquela que eu fiz na caverna. Isso é um trabalho para um super-homem. Com sua mente aguçada, o jovem Cebollone Stack começou a construir o projeto da sua armadura, o Coelho de Ferro. Vamos aos testes. Testes de voo com as botas sônicas. 1, 2, 3 e... Uou! Cebollone, eu... Ei, que bagunça é essa, minha gente? O seu seguro não cobre prejuízos causados por botas sônicas, Cebollone. Ah, me deixa viver. Eu sou Lico e faço o que quero, Pimentinha. E estou fazendo um teste de voo. Ah, você quer voar, né? Sim, minha Pimentinha Golducha. E você não pode me atingir. Lelo, lelo. Ah, eu posso sim. Hein? Controle remoto universal? Isso não vale. Vale sim. É, eu sei voar. Mais tarde. Pronto, que tal? Lindinha. Só falta um detalhe. Detalhe? É dourada como o Oscar. É a minha cala. Faltam detalhes em vermelho. Ok. Jabas, pinte os detalhes em vermelho. Sim? Rapaz, sou mordomo, motorista e agora pintor? Nossa, bateu um tédio. Tem uma festa agora às 7. É isso aí, galerinha. Espero que tenham gostado. Então curta o vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Fui!